continua sendo. Chega aí, aí em cima aí, ó. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo, o quê? Alô, torcida do Flamengo. Alô, alô, Realengo. Alô, torcida do Flamengo. Boeiro. E o Lula continua balançando a pança, passeando e viajando, comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, presidente. Alô, galera de Brasília. Alô, alô, seu Chacrinha. Alô, alô, Terezinha. Alô, moça da favela. Todo mundo da Portela. Todo mês de fevereiro. O mês de fevereiro é o carnaval. Banda de Ipanema. E o meu caminho pelo mundo, o quê? E a Bahia? A Bahia já me deu Ivete Sangalo, aquela gostosa. Quem sabe de mim sou eu. Pra você que me esqueceu, pra você que me esqueceu, para com esse cigarro. O Rio de Janeiro continua. O Rio de Janeiro continua sendo. Chega aí, aí em cima aí, ó. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo, o quê? Alô, torcida do Flamengo. Alô, alô, Realengo. Alô, torcida do Flamengo. Boeiro. E o Lula continua balançando a pança, passeando e viajando, comandando a massa. Continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, presidente. Alô, galera de Brasília. Alô, alô, seu Chacrinha. Alô, alô, Terezinha. Alô, moça da favela. Todo mundo da Portela. Todo mês de fevereiro. O mês de fevereiro é o carnaval. Então, quero, tô aqui para parabenizar Rio Prime pela qualidade, pelo cuidado com os eventos, com tudo. Quero também parabenizar a galera do firmamento que me acompanhou com muita competência, que sempre faz um samba bacana para essa galera aqui da Zona Sul. E dizer que foi um prazer cantar aqui no Samba Chique, um montão de gente bonita, evento de primeira, com uma roda de samba que a gente quer, o que a gente gosta, enfim. A todo mundo de parabéns aí. Rio Prime, firmamento e o Samba Chique. Nota mil aí. Valeu, rapaziada. Fica com Deus aí. Alô, torcida do Flamengo. Alô, alô, Realengo. Alô, torcida do Flamengo. Boeiro. E o Lula continua balançando a pança, passeando e viajando, comandando a massa. Continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, presidente. Alô, galera de Brasília. Parabéns a Rio Prime. Nossos grandes amigos Barata e Cezinha. Parabéns à FM Dia. Estão fazendo essa inclusão cultural através do projeto Samba Chique. Estão trazendo a galera do asfalto, os Mauricinhos, as Patricinhas, para conhecerem uma comunidade carente do Rio de Janeiro. Hoje, a escolhida, a contemplada, foi a comunidade do Santa Marta. E hoje é um momento histórico. Não podemos também deixar de tirar o chapéu para o governador Sérgio Cabral, para o secretário Beltrano, que também estão ajudando, junto com a FMG e com a Rio Prime, proporcionar tudo isso através das UPPs, das comunidades pacificadas. E o Rio de Janeiro é isso. É alegria, é festa, é profissionalismo, essa cordialidade do povo carioca, essa fusão, essa amizade, esse amor. O Rio de Janeiro continua sendo. Chega aí, aí em cima aí, ó. O Rio de Janeiro.
Lula continua balançando a pança, passeando e viajando, comandando a massa, e continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, presidente. Alô, galera de Brasília. Alô, alô, seu Chacrinha. Alô, alô, Terezinha. Alô, moça da favela. Todo mundo da Portela. Todo mês de fevereiro. O mês de fevereiro é o carnaval. Direto do Samba Chique, esse evento maravilhoso desde 2008, todo mundo cantando, todo mundo se divertindo, só gente bonita, isso é o que importa, sem violência, muita paz, muita paz. Esse é o grupo Firmamento no Samba Chique, valeu! O Rio de Janeiro continua sendo. Chega aí, aí em cima aí, ó. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Cara, galera, estamos aqui no Santa Marta, na primeira edição do Samba Chique, essa parceria com a FM Dia e a Rio Prime, muito bacana, esse evento pioneiro, estamos começando hoje, muito importante isso, não só para a Rio Prime, para a FM Dia também, como para todo mundo, essa comunidade que agora é pacificadora na cidade, invadir todos os lugares, isso é muito importante para a gente, e estamos aqui, a rádio número 1 do Rio, inovando, começando nessa... Esse morro maravilhoso da pacificação para abrir para frente. Tamo juntos. Em breve vão ter outras e outras edições. Tá bom? Fique ligado aí. Um abraço. Alô, torcida do Flamengo. Alô, alô, Realengo. Alô, torcida do Flamengo. Boa. E o Lula continua balançando a pança. Passeando e viajando, comandando a massa. Gente, eu sou o Marcos Somelha, tudo bem, beleza? Hoje aqui na edição do Samba Chique, dia 13 de agosto, que eu tenho certeza que vai mudar a história um pouquinho do pagode, do funk, do samba aqui na Zona Sul, porque nós estamos pela primeira vez oficializando uma união da rádio número 1 do Brasil, que é a FM Dia, com a Rio Prime, que é a produtora que hoje tem um poder muito grande sobre esse público maravilhoso que está aqui hoje, do Santa Marta. E dizer que com certeza nas próximas edições, vem aí por aí o Arlindo Cruz e outros artistas, nós vamos ter realmente um evento com respeito pelo samba, pelo pagode e pelo funk aqui na Zona Sul. Apesar do nome chamar-se Samba Chique, nós temos certeza que isso vai acontecer. Parabéns para a produção do evento, parabéns para todo esse público maravilhoso também essa festa, a essa galera que curte a FM O Dia, a rádio número 1 do Brasil. E a galera que curte meu som também como DJ, que eu fiz questão de tocar nessa festa, porque eu tenho certeza que vão ser muitas e muitas edições dessa maneira. Valeu, galera. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, presidente. Alô, galera de Brasília. Alô, alô, seu Chacrinha. Alô, alô, Terezinha. Alô, moça da favela. Todo mundo da Portela. O mês de fevereiro.